Fala galera, beleza? BG na área, bom galera, mais um episódio de The Walking Craft, galera, primeira vez no canal, gostar de todo o meu conteúdo, se inscreva no canal pra sempre me acompanhar. Obrigado galera que me acompanha, galera que tá comigo aí, vamos pra mais um grande episódio de The Walking Craft, galera. Bom galera, pra você que não tá chegando agora, tem uma playlist de The Walking Craft aí. E esse local aqui vai ser onde a gente vai morar, galera, é isso mesmo aí, a gente vai morar nesse local. Eu esperei o dia... dar uma clareada aí pra gente meio que estudar nossa ambientação aqui. Bom, aqui a gente vai morar, família. Vou explicar aqui pra você por que a gente vai morar, porque senão a gente não... Oh, ih, rapaz, tá caindo a noite aqui. Mas beleza, não tem problema não, a gente vai atrás dos nossos itens. Bom, eu construí aqui um túnel, é isso mesmo, é um túnel, né, onde que a gente pode migrar. A gente precisa fazer baú, precisa fazer uns negócios para começar a guardar item e também tem uma base fixa, né, pra gente. Ó, ó, tem um zumbi ali, ó, eu tô vendo ali que tem uma florestinha ali, ó, tá ligado, ó, a Lena pode pegar, ih, cara, já tem um zumbi aqui. Ó, o zumbi já tá aglomerando aqui. Bom, deixa eu puxar aqui também. Ó, o zumbi já tá vindo ali. Tá escurecendo, achei que tava clareando, velho. Mas beleza, não tem problema não. A gente vai naquela florestinha ali, ó. Pegar alguns materiais pra gente começar a construir, baú, né? Colocar uns baús, começar a guardar item de arma, item de comida, munição, tudo. Mas com essa noite caiu aí, mano, vai ficar meio complicado pra gente aí, mas enfim. Vamos sair à noite mesmo, velho. Quebrou o zumbi na porrada aqui. Então beleza, vamos lá pra florestinha. Ó, uma noite mesmo, mano. Não esperar o dia amanhecer, não. Ó o zumbi, ó o zumbi. Toma. Ficar esperto, mano. Vai, quebra. Caraca, peraí. Não quebra? Acho que o Camão é melhor. O Camão é mais rápido, mano. Pelo menos a gente tem que fazer ai caramba, um machado. Ó, tá vendo zumbi. Boa. Fica esperto, mano. Zumbi aparece pelas costas, velho. Boa. Deixa eu ver. Eu acho que é aqui mesmo, ó. Tem uma entradinha? Tem. Boa. Ah, mano! O zumbi tá fazendo aqui dentro? Tô falando, velho! Ah, mano! O que o zumbi tá fazendo aqui dentro? Tô falando que não pode deixar aberto o bagulho, velho? Vamos ver. Mano, não pode deixar aberto, galera. Eu tô infectado, vou usar uma injeção aqui pra gente começar a fazer as paradas aqui, beleza, galera? Então, mano, deixa aquele like, se você não é inscrito no canal, se inscreva aí. Bom, aqui já limpei, é nóis, mano. Vamos fazer os itens aqui, mano. Beleza, galera, vamos fazer os itens aqui. Só fiquei só com alguns danos só e já passou. Tá ali embaixo lá. Bom, onde que vai ficar nossos baús aqui, mano? Eu acho que vai ficar lá embaixo mesmo, hein? Porque aqui não cabe nada, velho. Se viu, mano? Eu só fui ver o negócio ali, velho. Já tinha zumbi aqui dentro, já. Como faz baú? Vamos ver aqui. Baú, tá. Baú aqui. Boa. A gente tem que começar a fazer isso mesmo, mano. Senão... preciso também construir uma picareta pra gente pegar...
Tem uns negócios aqui, velho. Ixi, já não cai mais nada, ó. Deixa eu jogar isso aqui fora. Tá, lá, aqui, colocar aqui. Boa. Acho que vou colocar aqui, ó. Vamos ver aqui. Boa, aí sim, mano, ó. Bom, já dá pra guardar uns itens aqui. Não, isso aqui eu vou deixar aqui, isso aqui também. Comida, bandagem. Não tem muito item, cara, por causa que eu perdi essa magnum, mano. Mano, temos uma arma. Agora que eu vi aqui. Ó, vou guardar essa aqui que é semente também, tá? Boa. Bom, galera. Deixa eu ver um negócio aqui, rapidão. Essa magnum, mano, eu acho que ela carrega, hein? Deixa eu ver aqui. É, carregou. Eu preciso pegar pelo menos amanhecer o dia, senão vai ficar muito à noite aí pra vocês. Eu vou fazer um que? Eu vou fazer uma picareta pra gente pelo menos fazer uma tocha pra iluminar aqui, velho. Ó, tá muito escuro, eu não. Eu quero deixar bem mais claro aqui. Acho que eu vou fazer outro baú aqui também. Isso aí, mano, ó. Então, galera, estoura aquele like de gostei, tropa. Estoura aí que, ó. Ah, também tá amanhecendo o dia, ó. Então acho que nem precisa. Tá amanhecendo o dia ali já. Tô vendo aqui no horizonte. Então é nóis, galera. Vamos explorar mais coisas aí. Vamos na noite mesmo, velho. Aqui é hardcore, ó. Isso aqui, esse machado aqui é muito bom, velho. Deixa eu ver. Só pra. Nossa, mãe do céu, cara! Que é isso, mano? Hoje tá como, velho? Temos que explorar pra cá, mano. Ou já viemos pra cá? Ai, meu Deus, tá vindo um monte de zumbi. Eu preciso pegar comida, velho. Podemos fazer uma plantação também, né? Cultivar uma plantação ali dentro, velho. Ai, meu Deus, deixa eu ver aqui, dá pra ver. Dá. Só pra saber onde que é, pelo menos. Pra dentro. Não tem. Ó, tanto zumbi, pai. Corre. Meu amigo do céu, velho. Muito zumbi, velho. Nossa senhora, mano. Corre, mano. Corre. Como não houvesse amanhã. Minha comida tá caindo, velho. Mano, não sei o que é isso, mas tô pegando. Opa, tem item demais aqui. Não sei o que é isso. Não sei o que é isso. O que é isso aqui? Dr. Masker. Acho que é máscara de doutor. Boa. Mano, pelo menos despistei aquele zumbizado atrás de mim. Blueprints, não sei, acho que é um livro. Sei lá. Tem coisa pra cá, tropa. Tem coisa pra cá. Rope. Mano, pra que serve corda? Não sei, velho. Mano, eu tô com medo de me perder da nossa moradia, velho. Acho que é pra cá, ó. Pra lá, ó. Mano, eu tô com essa comida, velho. Pera aí, tem comida aqui? Nossa, não tem nenhuma comida aqui, velho. Que é isso aqui? Não dá nem pra ver o que é isso aí. Não, cara, tem. Ai. Mano, a gente tem que fazer alguma plantação, velho. Alguma plantação, porque comida tá escasso aqui, ó. Isso aqui é com GT, pô. Faço a mínima ideia do que é isso aqui. Bomba! Ah, mas pera aí, tinha munição aqui, cadê a munição, velho? Ah, munição ali. Pera aí, eu só tenho que. Tá, tenho que tirar, jogar aqui fora. Ai, caramba, pra lá, pô. Ai, caramba, pera aí. Jogar isso aqui fora. Jogar isso aqui fora. Boa.
Cadê a munição aqui? Boa. Boa. Bora, galera. Que é isso aqui? Scope. Eu não tenho... Ai, que droga, velho. Na moral. Eu não tenho... máscara de ninja. Não, não quero, mano. Eu quero só comida, velho. Deixa eu ver. O que é isso aqui? Mano, não sei o que é isso não, velho. Eu tenho que dispersar algumas coisas aqui, mano. Mas isso aqui eu vou usar tudo. Tá. Aqui, ó. Pera aí, galera. Ai, meu Deus. Não posso ficar parado aqui, mano. Aqui, ó. Recarrega. Boa. Recarrega. Tem coisa aqui? O meu medo é atirar e vir zumbi de tudo que é lado, velho. Opa, machete. Mano, pera aí. Eu tenho que desfazer dessas paradas aqui. Isso aqui. Isso aqui. Isso aqui é magazine. Isso aqui é carregador. Isso aqui é tronco. Boa. Primeiro tem que pegar esses itens aqui, minha galera. Pra... Meu Deus, tô com fome, mano. Quero comida, velho. Bora. Tem que aqui... Eu não explorei isso aqui, velho. Não tem nenhuma comida aqui, velho. O que é isso aqui? Dá pra comer, velho? Não dá. Caraca, não, não é possível, velho. E a noite caiu, velho. Já começou. Eu não sei, mano, não tem uma... Caraca, mano. Por favor, que é scanner? Acho que isso aqui é... Não é comida, velho. Deixa eu ver aqui, mano. Spoiler... Ai, meu Deus do céu, pera aí. Mano, a gente já vai morrer? Isso mesmo, produção? Calma. Ele não come. Eu não sei que parada é essa. Isso aqui é café, mano. Ai, caraca, tio. Vou dar por aqui, ó. Opa, cara. Ah, já sei, mano. Preciso de abridor de lata. Ó, quer ver? Esse aqui ele vai comer, ó. Fica vendo, ó. Ó. Precisa de abridor de lata, é isso mesmo? Deixa eu ver. É isso mesmo, mano. Agora que eu entendi. Então, comida a gente não tem um abridor de lata, velho. Magnum. Nossa, cara, tô cheio de item agora, hein, pai. O bagulho tá louco aqui. Bom, galera, vamos sair daqui, ó. Tem mais item aqui pra cá. Opa, maçã, velho. Mano, vou jogar esse bico fora. Maçã, é? Maçã. É, maçã mesmo. Só não vou atirar, velho. Tem mais item lá? Não. Se tiver também, já era, velho. Tem que achar nossa prisão, velho. É pra cá nossa prisão. Tô cansado já. Putz. Meu amigo do céu, velho. Corre, velho. Mano, eu tô falando, pra se perder disso aqui é muito fácil. Deixa eu ver.
ver aqui. Tô cheio de comida aqui. Eu acho que é pra cá, ó. Mano. Não é ali. Tem que ver se... É, não é, por causa que eu tinha feito umas paradas ali, mano. Nossa, a gente tem que procurar uma forma de se localizar, mano. Eu sei que tem mapa, tem tudo, mas é, pra se perder aqui é 1-2, é muito fácil. Ó, tem item aqui, ó. Olha aqui, tio. Vem cá, tô passando a porrada. Vem. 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 Vegeta. Vem. Tô passando uma porrada aqui. Ah, meu Deus, quebrou o bagulho aqui. Ah, meu Deus. Caramba, velho. Boa. Eles dropam item? Scrap metal, mano. Não faço a mínima ideia do que é isso aqui, mano. Ó, tem item aqui, mano. Ó. Caramba, mano, tem item bom aqui, velho. Galera, é o seguinte, mano. Para não ficar muito grande isso aqui, a gente vai ter que finalizar essa parte aqui e localizar onde que tá nosso... Ai, é, tem que saber onde que tá onde a gente mora, mano. Porque aqui é muito difícil, eu já tô sangrando, mas tá tranquilo, só porque eu tomei um golpe. Mas é isso aí, galera. O BG vai ficando por aqui. Muito obrigado a todos que me acompanham, a todos que tá apoiando essa série. É nóis, galera. Até a próxima. Fui.